pessoinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo, mais um vlog desta rotina, mais um dia normal, tá? Não sei nem se vocês gostam, gente, mas eu gosto tanto de gravar o dia que eu vou gravar o dia de novo, tá? Tava aqui separando, como vocês viram, as roupas da Felícia. Ela tá com uma irritação aqui atrás e ela tem coçado bastante. Até no final do vídeo passado, se vocês voltarem, vocês vão ver que ela tá direto coçando, assim, ela aprendeu a coçar aqui atrás, então... Tô lavando tudo porque eu quero ver se não é porque a gente coloca ela na cama ou travesseiro, alguma coisa. Então eu separei todas as roupas dela pra lavar, vocês viram aí que é muita coisa. Então por isso eu tive que dividir, coloquei aqui é só lençol e o edredom do berço da Liara. E aqui é só fralda, então eu vou lavar tudo. Aqui as coisinhas de cabelo e sapatinho que tava sujo. Pra ela estar lavando tudo junto, ela tá ali conversando, isso foi pra lá. Então, tava aqui assistindo. Não sei se o celular descarregou, se foi o vídeo que parou. Não sei, acho que descarregou. Não, descarregou. Então, tava aqui assistindo. A casa tá mais ou menos limpa, só tem o chão pra limpar, que acabei não limpando ontem de noite. Fui dormir, meu povo. E eu acho que tá no piloto errado. E, gente, é isso. Eu vou limpar aqui, vou fazer alguma coisa. Almoço hoje ainda tem tudo de ontem. A gente não jantou comida. Então, ontem eu não tava com fome, acabei não jantando. Então, olha, ela tá chorando, vou pegar, que ela não fica com o Luiz, não. Então eu vou cuidar, gente. Olhar ali a Felícia. Vou ver se eu faço alguma coisa pela casa, o que quiser fazer. Tá enjoadinho, ó. Pra quem nunca viu Felícia de roupa, tá aí Felícia de roupa. Hoje tá menos quente do que ontem, né? Não tá mais frio, não, porque aqui não fica frio. Mas tá menos quente que ontem, então ela tá aí, tá de roupinha. Esse macacão era da Liara, foi uma amiga minha, Elizabeth, que me deu na época que a Liara nasceu. Então deixa eu ir pegar ela antes que ela se enfeie. Oi, pessoinha. Eu acho que nem disse o vídeo ontem, eu só mostrei um pouco fazendo, arrumando as coisas de lavar a roupa da Felícia, né? Aí eu acabei que não passei o dia bem, né? Eu fiz o almoço, a gente almoçou, não gravei pra vocês. Vou tentar gravar o que eu consegui decidir, o que eu consegui fazer, porque eu tô desse jeito, não consigo fazer nada. Então... eu já chorei, fui dormir chorando, acordei já chorando. Eu não jantei ontem, agora que eu vou sentar pra tomar um café, né? Porque foi agora que o Felício dormiu. O Felício ontem foi dormir, já ia dar 10 horas da noite, porque a criança sente o que a gente tem, né? Eu quero passar sempre a verdade pra vocês e o que eu tô passando nesse momento é isso. Então não vou ficar aqui dizendo que eu tô vendo maravilhas, que não tá. E é isso, tá? Fiquem aí com o restinho que eu consegui gravar esse vídeo. Me desculpem pela choradeira. Aí o fogão tá mais ou menos. Aqui precisa dar um jeito. Limpou ali. Precisa só passar um pano. Aqui é biscoito que a Liara comeu. Jogou água e eu fui varrer ontem e tirou. Eles estão ali brincando, ó. A geladeira pra desligar, pra descongelar, porque o congelador tá assim, ó. Tá desse jeito todo. Aí não tem nem como eu ver o que que tem aqui, então eu botei pra descongelar. Aí a gente tá quase sem fruta, não tem muita coisa não. Mas tá aí. Deixa minhas atas amadureceram. Comprei pra mandar pra minha mãe, acabou que os meninos esqueceram de levar. Aqui tá meio bagunçado, tem que limpar. Mercantil tá acabando, só arroz que não acabou ainda. Por cá já não tem quase mais nada. A sala eu limpei ontem, mas precisa passar um pano. A roupa da Felícia tá estendida lá no varal. Não vai dar pra vocês verem, não. E ela tá dormindo ali no quarto. Eu acho que tá dormindo.
Não, já se acordou, gente. Tá com vergonha reveladinha. Deixa eu ver se ela olha. Tô pano. Nada não. Então agora eu vou merendar. Não vou comer nada demais, não. Vou só. Ali o chão tá muito sujo, o chão, olha. Gente, uma coisa que eu odeio nessa casa. Eu odeio usar a palavra odeio, mas é uma coisa que realmente eu odeio nessa casa. É isso, molho muito. Eu tô com muito medo da minha máquina enferrujar. Então não vejo a hora da gente ir pra nossa casa, sabe? Bom, lavei, eu limpei, mostrei naquele dia pra vocês. Não sei se vai dar pra vocês verem. Deixa eu tentar focar aqui. Mas já tá cheio de mancha de pato de gato, tá vendo? Eu preciso comprar uma capa pra minha máquina aqui. Eu não sei nem o que é. Mas tá aí uma das coisas. A coisa que eu odeio nessa casa é isso, ó. Aí a gente passa e pronto. Molha a cortina da pia toda, até porque ela tá caindo, ó. Não tem como colocar uma cortina nessa pia. Então eu tô muita raiva disso. Aí tem louça pra guardar. Tem louça de ontem pra lavar, que ontem eu não lavei louça. Tem só aquelas três panelas ali, as que estão no fogão pra lavar. E essa louça aqui. E ali pra guardar. Preciso dar um jeito aqui, né? Tá muito miado. Jogar essa água fora, porque geralmente eu aproveito pra limpar o chão. A água do banho da Felícia. Tenho muita roupa pra lavar, essa coisa todinha de roupa pra lavar. Mas a roupa da Felícia tá secando, porque tem essas peças lençol aqui que eu só lavei hoje. Pra poder estender, pra eu engomar. Minha mesa tá limpa. O que eu vou merendar, gente, é bolacha Maria. Só. Tô com fome pra comer outra coisa, não. Vou comer um pacote de bolacha Maria desse com leite, eu acho. Então é isso, vou lá e volto mais tarde pra falar com vocês. E a Felice tá chorando. O Luiz comprou quentinha pra gente almoçar. Felice não tá dormindo direito. Ele comprou duas quentinhas. Ele tá meu aqui porque ele come na quentinha. Eu não consigo comer na quentinha, não. O foco nem tá legal. Não sei. Você já falou do seu farniz com alumínio? Já não, falei não. Gosto não. Não gosto da sensação de pegar, nem de ouvir o barulho do alumínio. Peraí que eu vou sair com o telhado. Só fechar os olhos. Não eu gosto. Não tenho nada desse Luiz não tem essa frescura não. Eu tenho. Ele tá fazendo de propósito. Pera, não, tô fazendo porque você não... desdobrar aqui, eu não consigo colocar. Aí ele vai colocar. Não gosto, gente. Pode chamar de frescura. Eu uso o papel alumínio no biscuit sem problema, mas... pra, assim, pra me acostumar a ficar... mas... não consigo nem falar. Tá bem sujo. Ficou acordada, feliz. Tá. Eu nem sei tentar almoçar aqui na mesa, a gente vai comer lá no... no quarto, que é a dela. Deixa eu ver se ela dormiu de novo. Então é isso, gente. Pediu um quentinho de porco. É a mulher que vende aqui embaixo. É R$5. Aí vem bastante, né? Antigamente eu não conseguia comer nem metade de uma dessa aqui. Aí como assim? Na quentinha eu não consigo. Que é? Que você quer conversar com as pessoas? Tá vendo aí? Tá sendo bonito? É? Vai tirar uma roupa. Isso, Maria, sim, mãe. Fica sentindo, meu cabelo caiu. Isso tá nascendo, olha. Isso tá nascendo, meu cabelo que caiu, meu cabelo que caiu. Tá nascendo. É. É, minha mãe tá aqui comigo. Pra eu tocar meu cocô, que eu fiz um cocô, minha mãe tocou minha fadinha. Hoje ela teve um pouquinho de febre, gente. Só na cabeça, nas mãos e nos pés. Mas aí eu dei paracetamol e já passou. Mas essa é só da mudança do clima mesmo. Tava bem quente, agora tá, deu um esfriado. Aí eu
Limpei, estendi as coisas dela de novo. Falei pra vocês que caiu, deu uma chuva, né? Aí eu estendi de novo as coisinhas dela. Estendi aqui da Liara. Tá ali dela. As coisas dela estendi. Tá vendo? Quem é, menino? Hein? E ela tá ali brincando, mas nem posso filmar. Ainda faço essas coisas aqui pra estender, ó. Porque tem um pouco pregador. Não aparece no vídeo sem roupa. Eu dei isso aqui, a Lara, ela nem levou. Aí eu quero lavar as outras almofadas. Vamos tirar essas aí e botar as outras. Trocar essa coxa da cama. O forro vai ficar, tá até limpo. Só tá tudo enminhado, né, gente? Como sempre. A Felícia tá aqui a todo vapor. Não pode aparecer no vídeo sem roupa, mãezinha. Não pode. Mas já pediu pra você vestir uma roupa, você não vai. Então é isso, gente. Por aqui estamos seguindo assim. Oi, gente, nem sei se vou postar esse vídeo mais. Não consegui gravar nada hoje, mas tô aqui fazendo um macarrão de gravatinha, ó, com carne moída. Carne moída eu botei só o meu tempero mesmo, gente. Vou botar extrato de tomate e a gente vai comer com o macarrão, tá? Acabou tudo, acabou o creme de leite, acabou as coisas já do mercantil, então a gente vai comer só assim. Vou colocar aqui um pouquinho de água. Não fiz nada, gente, hoje não foi um dia legal pra mim. Não fiz nada, olha a louça pra lavar todinha aí, o chão pra limpar, né? Mas hoje o dia não colaborou comigo, então eu não me perdoe a pia nesse estado. Porque ele veio outra coisa e entupiu a pia. Então, gente, hoje não foi um dia. O dia não rendeu hoje. Então, hoje ainda vou tirar uma parte da roupa da Felícia que ainda tá lá. Acho que já tá bom esse macarrão. Acho que já. Tá. Senão ele perde o formato. Então é só isso, não sei lá. Luísa trabalhando, as meninas já dormiram. Vou tirar a roupa da Felícia que tá no varal. Aqui no escuro. Não está aí, vou tirar agora. É o Maiara. Então vou tirar aqui agora. E depois eu volto só pra encerrar esse vídeo. Então, gente, ficou feio, mas tá bom. É o que importa. Eu coloquei aqui só pra tirar uma foto. Colocar na capa. Aí tá aqui, ficou assim. Não quer focar. Tá vendo? Só a carne moída e o macarrão. Então pronto, gente, vamos comer.
eu botei pra cá. Eu já engomei todas as calças aqui da Liara, as fraldas que estavam secas, algumas camisas aqui também da Liara, algumas camisas aqui. Tô assistindo a Letícia, mas eu vou ficar pra amanhã, porque eu já tô com muito sono, muito cansado. Vou tomar um banho e vou. Vai ficar esse lá. Esse aqui vai ficar pra amanhã. É muita coisa, mas a Felícia já bate ponto. E eu preciso acordar quando ela chamar, né? Então, gente, é isso. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Tá? Deixa o teu like aí agora. Vira aí teu celular, que eu sei que está de lado. Vira ele aí, deixa teu like, teu comentário pra saber que você gostou. E amanhã eu continuo. Beijo, tchau.